Ainda na região Nordeste, só que no Vale do Mucuri, a Polícia Militar está preocupada com a quantidade de pessoas que têm sido vítimas de estelionatários. Os golpistas estão cada vez mais espertos e usam o Pix como ferramenta para enganar as vítimas. A sargento da PM, a Glene Silva, de Nanuque, gravou um vídeo. Os golpistas, eles estão cada vez mais espertos, criando golpes de diversos tipos, principalmente golpes aí que são gerados através do Pix. Então, você que tem um pai, que tem uma mãe, idosos, mais velhos, que tem pouco conhecimento a respeito das tecnologias, favor, alertar ao seu pai, à sua mãe, ensine-o como, quais são as modalidades de golpe. Um golpe que é muito comum e tenha ocorrido aqui na cidade é o golpista, ele cria um novo número e chama a sua mãe, o seu pai: oi pai, mãe, troquei meu número, faz um Pix em tal valor para mim. Pessoal, vamos alertar os idosos, por mais que a gente ache que todo mundo já sabe esse golpe, não, nem todo mundo sabe, o óbvio, ele precisa ser dito aos, principalmente aos idosos que têm caído com frequência nesse tipo de golpe. Então hoje a 24ª vem alertar que os estelionatários, eles estão cada vez mais espertos.